Bom dia, galera do sexto ano. Logo, logo vocês vão entender o porquê desse cenário aqui, né? Hoje, nosso último horário da quinta-feira, que a gente tem duas aulas, e como as aulas passam muito rápido, a gente vai falar de um assunto muito legal. Depois daquela primeira aula que a gente fez exercícios, né, corrigiu os exercícios do livro, agora a gente vai começar um capítulo novo. Matéria nova. E o assunto é muito interessante. É sobre como os seres vivos se relacionam, né? Como que esses seres vivos estão ligados? Depois de aprender os fatores bióticos ou fatores abióticos, agora a gente vai entrar na ecologia. E na ecologia a gente vai ver muita coisa legal. Então, para a aula de hoje, eu separei aqui algumas coisas bem interessantes, né? A gente vai ver o que são organismos produtores, o que são organismos consumidores e o que são organismos decompositores, né? E aí, para isso, a gente vai, eu vou mostrar aqui para vocês os slides para aula, ok? Então, acompanhe comigo. Deixa eu compartilhar aqui os meus slides. Hoje a gente está indo para as aulas 17 e 18, né? Nós recebemos nossa aula 17. E agora nós estamos tendo a nossa aula 18. Vou ficar aqui. E é o seguinte, meninos. Vejam só. Começando aí no dia 4 de julho, não, né? Mês frio. Mas até que essa semana não está tão fria quanto a semana passada. Eu achei a semana passada mais fria. Então, continuamos aí com o sistema de aulas remotas, vocês em casa e eu aqui na minha casa. Estamos indo para nossas duas aulas de hoje, né? Aula 17, aula 18. Comigo, que estou morrendo de saudade dessa galerinha, desses pequenos cientistas do sexto ano. Doido para fazer altas experiências com eles, mas essa pandemia não deixa. E na manhã de 4 de junho, último horário. Acredito que vocês já estão com fome, assim como eu estou ficando. Galera, o que nós vamos ver então no nosso livro de ciências? Vamos começar um capítulo novo, como eu falei com vocês, que é aí o capítulo 6. E de cara a gente já vê uma onça pintada matando um pobre jacaré. Pobre jacaré? Será? Tá. Mas aí a gente já vê de cara um animal se alimentando do outro, né? E tem tudo a ver com o que nós vamos aprender. E aqui aparece uma ameba, um ser microscópio, que também está nessa mistura aí, né? Essa bagunça aí entre a onça e o crocodilo, o jacaré, no caso. E essa ameba vive aí também na água, né? Ela pode, inclusive, estar no organismo do jacaré ou até contaminar a onça. Ok, galerinha. Vamos começar falando sobre a alimentação dos seres vivos. Como que os seres vivos se alimentam, né? E aí a gente vai falar que isso tem a ver. Por que que a gente se alimenta, né? Nós somos como um celular, como um eletrodoméstico, uma televisão. Nós precisamos de energia. Tudo é movido por energia. Então, é o alimento que fornece energia para as plantas, para os fungos, como os cogumelos, e para os animais. Os animais buscam seu alimento em outros seres vivos para sobreviver. Então, nós, por exemplo, precisamos comer outras coisas, que vêm de plantas, que vêm de animais, né? Nós comemos coisas de plantas, como frutas, folhas, né? E comemos animais também, ou coisas que vêm dos animais. Nós bebemos leite, nós comemos ovos, carnes que vêm de outros animais, certo? E as plantas, as algas e algumas bactérias, elas têm uma maneira diferente de conseguir alimento. Como é que será, hein? Estou curioso, vocês não estão, não? Será que planta precisa comer? O que será que acontece com as plantas? Como que elas fazem, então, para se alimentar? Já sei, melhor entrevistar uma planta. Eu vou chamar aqui a minha amiga Orquídea e ela vai falar para nós
como é que ela come? Olá, querida orquídea. A senhora precisa de ração? A gente precisa te alimentar? Claro que não, professor. Ah, então, me diga, como você consegue se alimentar e produzir o seu próprio alimento? Como que você come? Como que você me explica, por favor, como que você consegue obter seu próprio alimento? Ora, é muito fácil. A gente não come, a gente faz uma coisa chamada fotossíntese. Fotossíntese, eu já ouvi falar disso. Aliás, eu sei o que é isso. Então, eu vou explicar para a minha turma do sexto ano, e você vai me ajudar, como que você fabrica o seu próprio alimento através da fotossíntese. Bom, a planta e outros seres vivos que conseguem produzir seus próprios alimentos são chamados de seres produtores. Produtores porque produzem seu próprio alimento. Não é isso? Além das plantas, nós temos nossa outra querida entrevistada de hoje, a Alga. Tudo bem com você, senhora Alga? Tudo bem, sim. Dê um oi para a minha turma de sexto ano. Olá, sexto ano, como vocês estão? Então, algas e plantas. Aqui uma outra alga que eu trouxe para conhecer a turma do sexto ano. Olá, senhora Alga Verde. Tudo bem? Tudo bem. Essa é a minha turma do sexto ano. Eles estão assistindo uma videoaula de ciência. Olá, sexto ano, querem saber como eu faço o meu próprio alimento? Claro, nós estamos aqui para isso. A orquídea vai falar, as algas vão falar, todas vocês vão explicar como funciona esse processo dessa tal fotossíntese. Bora lá? Então, as algas, as plantas e algumas bactérias, como as cianobactérias, que é um grupo exclusivo de bactérias que conseguem produzir seu próprio alimento, né? As cianobactérias, as algas e as plantas são considerados organismos produtores. Por que produtores? Porque produzem seu próprio alimento. E para fazer o próprio alimento, elas vão precisar de quê? Fazer fotossíntese. Pessoal, preste atenção no nome. Foto, do latim, significa luz. E síntese, produzir. Quando o professor fala assim, eu quero que vocês façam uma síntese de um texto, quer dizer, um resumo, uma produção textual, não é isso? E fotoluz, por isso que a palavra fotografia, né, significa gravar, desenhar na fotoluz, fotografia. Existe foto sem luz? Existe planta? Existe alga? De maneira alguma. Pois é, não existe. Por isso, fotossíntese, luz, fotoluz. Então, eu preciso produzir alguma coisa na presença de luz. Bota a luz aí, ó. Ok. E a luz que ajuda a planta a fazer a fotossíntese, a luz solar, principalmente. Olha a planta sendo iluminada pela luz do sol. Que lindo, não é mesmo, planta? Eu adoro a luz do sol. Pois é. E aí, meninos? Como o próprio nome diz, fotossíntese é um processo onde há produção de alimento na presença de luz. Por isso, nossa querida amiga não precisa comer, não é isso? Ela produz seu próprio alimento. Isso mesmo. Pois é. Então, meninos, para a planta produzir seu próprio alimento, ela não precisa só da luz, ela também precisa de um gás que está no ar. Esse gás é o gás carbônico. Então, a planta vai juntar o gás carbônico, a luz do sol, a água que ela tira do solo, e aí ela junta tudo isso para produzir a molécula de açúcar, que é a comida dela. Sim, as plantas produzem e se alimentam de um açúcar que chama glicose. O que você come, planta? Glicose. O que você come, alga? Glicose. E quem produz a glicose? Eu mesma. Pois é, as plantas e as algas, por isso, são chamadas produtores, porque elas são capazes de produzir a própria glicose, não é isso? E além de produzir a própria glicose, elas liberam no ar, para a gente respirar, o quê? Oxigênio. O quê? Oxigênio. Então elas produzem glicose para elas e produzem um oxigênio para os seres vivos respirarem. Olha que interessante. E então,
Esse processo funciona exatamente assim. Entra na planta o gás carbônico, cuja fórmula é CO2, e sai o oxigênio. Entra a luz do sol e é produzida a glicose, meu querido açúcar, né? Por isso que as canas de açúcar, né, elas produzem o açúcar, que é a glicose, né? Então, o açúcar vem de onde? Da cana. E esse açúcar nada mais é do que moléculas de glicose juntas, que vão formar açúcares maiores. Então, galerinha, espero que vocês tenham entendido. Os organismos produtores são aqueles que produzem seu próprio alimento. Eles são as plantas, as algas e um grupo de bactérias chamadas cianobactérias, né? Eles pegam a luz do sol, juntam com um gás que está na atmosfera, que é o gás carbônico, e forma a molécula de glicose. E liberam de quebra para os seres vivos respirarem o gás oxigênio. Aqui, oxigênio, O2. Então, entra gás carbônico, sai O2. As próprias plantas respiram o O2 que elas produzem. A planta também respira, não é? Sim, nós não fazemos só fotossíntese. Não é alga? Sim, nós também respiramos oxigênio. Pois é. Tanto nos ambientes terrestres como nos aquáticos, a maioria dos organismos produtores fabricam seu próprio alimento pela fotossíntese. Então, a fotossíntese é a forma deles produzirem alimento. Bom, tá aí, né? Mostrando a luz do sol e mostrando a fotossíntese. Setinhas laranjas para o oxigênio que está saindo e setinhas roxas para o gás carbônico que está entrando. E para isso ela precisa também da água que vem do solo. Então, por isso que a gente precisa goar as plantas, mas não precisamos dar ração para as plantas. Aí, ó, um esqueminha mostrando seis moléculas de gás carbônico, seis moléculas de água junta para formar uma de glicose, essa molécula aqui, C6H12O6, é o açúcar glicose, e libera seis moléculas de oxigênio. De novo, seis moléculas de gás carbônico, 12 moléculas de água, forma uma molécula de glicose, libera ainda vapor de água e oxigênio no ar. Não precisamos guardar esses números. Só saber que junta gás carbônico com luz do sol e água que vem da terra para formar um açúcar, que é a glicose, que é o alimento da planta, pode ser o nosso alimento também, né? E de quebra libera o oxigênio para a gente poder respirar. Certinho, meninos? Bom, agora a gente vai dispensar nossas entrevistadas. Alga, muito obrigado pela sua participação na minha aula de ciências de hoje. Por nada, volte sempre. Daqui uns dias te chamo de volta. Será um grande prazer. Tchau, sexto ano. E vamos dispensar a nossa amiga também, planta, né? A nossa querida orquídea, com suas folhas verdes, fazendo fotossíntese, que agora ela tem muita fotossíntese para fazer e não pode ficar aqui na nossa live, tá? Na nossa aula. Diga tchau para o sexto ano. Tchau, sexto ano, foi um prazer. Até uma próxima aula, será uma grande oportunidade de ensinar ciências e aprender com vocês. Tchauzinho. E agora a gente não vai falar mais de. Tchau. Agora a gente não vai falar mais de produtores. Como vocês estão vendo, a gente vai para um outro item. Vamos falar dos organismos consumidores. Bom, tem dois tipos de consumidores, aliás, três, né? Primeiro, a gente vai ver os herbívoros, que são aqueles que se alimentam de erva, portanto, planta, uma erva, uma planta. Então, eles só comem coisas de origem vegetal. Pode ser folhas, pode ser frutos, pode ser sementes, mas eles não comem carne, nada de carne. Ah, acabou a entrevista, não preciso mais de microfone. Bom, olha que assim, o panda gigante, que vive na China, o elefante, apesar do tamanho, só come planta, a girafa também só come planta, as vacas só comem plantas. São, portanto, animais herbívoros. Mas existem aqueles que não comem nenhum tipo de planta,
E, do contrário, se alimentam de carne de outros animais. Portanto, são carnívoros. Ó, o nome carne, né, significa carne, no latim, e voro, devorar. Então, eles devoram carne, são comedores de carne, né? Nós temos aí o leão, o rei da selva, os lobos, que são bem carnívoros. Nem toda espécie de lobo é carne, exclusivamente carnívoro. Alguns insetos, como louva-a-Deus, né? Aracnídeos também, como aranhas e escorpiões, são carnívoros, extremamente carnívoros. As cobras, todas carnívoras, né? E sapos, que podem comer, inclusive, pássaros. Olha aqui, esse tamanho de sapo comendo um filhote de pássaro. Não comem só insetos. Queridos, mas a gente tem aqueles que comem carne e plantas, tipo ser humano. Eles comem de tudo, por isso o nome onívoro. Oni, tudo. Voros, devorar. Devoram tudo. Não importa se é carne, não importa se é planta. Porquinho, sim, os porcos comem, podem comer carne. Galinha, que come insetos, que é considerado carne, animais, no geral não precisa ter a carne em si, tá? Comer um outro animal é carnívoro. Então, a galinha, por exemplo, come insetos, né, baratas e tal, e come milho, então come vegetais também. Macacos, aqui o um macaco comendo um rato, eles são onívoros, comem ser humano, gorilas, chimpanzés, ok? E olha aí uma rara espécie de lobo que é considerada onívoro. Não come só carne. Come animais, ratos, pássaros, mas come frutos. É o lobo-guará, o lobo brasileiro que tem no nosso cerrado, né? Então, meninos, quando um animal come o outro, né? Esse animal que está comendo é chamado de predador. E a sua caça, né, aquele animal que ele matou e comeu, é chamado de presa. Então, presa é quem é caçada e predador é quem caça. Tipo, olha o leão comendo a zebra. A zebra sempre vai ser presa, ela nunca vai ser predador, tá? E o leão vai ser sempre predador. Já o jacaré, em alguns momentos, ele pode ser predador. Por exemplo, aqui ele está comendo a presa zebra. Mas, como a gente viu na imagem que iniciou o nosso capítulo, de predador ele pode virar presa. As onças pintadas adoram comer jacarés. E quando um está dando bobeira na margem do rio, aparece uma onça e come um jacaré. Então, às vezes, o animal pode ser predador, mas ele pode se transformar em presa. As águias, os gaviões, os falcões são grandes predadores do ar, né? Pescam, por exemplo. Ou comem ratos, comem tudo que se move, que for do tamanho, do gosto delas, elas podem comer. Então, aqui uma águia pescadora capturando um peixe na superfície. Galerinha, e as plantas carnívoras, hein? Agora deu um nó na minha cabeça. Ela é planta, portanto, ela faz fotossíntese e seria produtor. Mas ela come também, come mosca, come formigas e até pequenos sapos. E aí ela é consumidor também. Poxa, então, como que eu vou classificar uma planta carnívora? Vamos ver só. As plantas carnívoras podem capturar pequenas presas, geralmente insetos, e obter delas nutrientes. Agora, presta atenção nisso. Essas plantas atraem os animais com cheiros e cores, né? Tipo moscas produzindo um cheiro de coisa podre. E suas folhas são modificadas e pode apresentar substâncias pegajosas na sua superfície. Em seguida, a planta fecha uma armadilha, forma a presa, sobre a presa e libera substâncias que vão paralisá-las e digeri-las, tipo um ácido. Os nutrientes liberados pela digestão podem ser absorvidos e incorporados para a planta, né, na planta. Mas atenção, as plantas carnívoras não têm sistema digestório, como a maioria dos animais, que tem estômago, né? A digestão ocorre nas próprias folhas e também são responsáveis por absorver os nutrientes, que são também responsáveis por absorver os nutrientes. Mas você não me respondeu a pergunta: o que que as plantas carnívoras são? Produtoras ou consumidoras? Meninos, as plantas carnívoras são
Produtoras. Toda planta é produtora. Por quê? Sem luz, a planta morre. Mas se ela ficar sem comer nada, sem insetos, ela sobrevive. Os insetos são só um complemento, uma ajuda para a dieta da planta. O que ela precisa mesmo é de luz. Então, portanto, ela é produtora, ela precisa de glicose. Ok? Respondido? Segue, vai. Então, vamos lá. O que que a gente vai ver no próximo slide? Isso aí, então, está na página 86. Quem quiser dar uma lida de novo. Agora a gente vai ver algumas fotinhos de plantas carnívoras e suas estratégias. Nem toda planta carnívora é igual. Tem aquela que as folhas fecham como uma boca, tem essas aí que formam uma folha cheia de bolinhas. Essas bolinhas têm substâncias pegajosas e ácidas e enrola na mosca, como vocês estão vendo aqui, né? Tem umas que produzem um jarro. Aí o inseto é atraído aqui para dentro, ó, e ela fecha essa tampinha aqui, ó. Tampa o inseto lá dentro. E aqui, além disso, ela solta uma substância viscosa, escorregadia, que o inseto não consegue subir de volta. Mesmo que ele perceba que ele caiu em uma armadilha, já era. E quando você vai ver, está um suco delicioso. Só que não no interior da mosca. Ela libera um ácido, transforma o inseto num suco e depois suga. Não deve ser nada gostoso, mas ela gosta de fazer o quê? Né? A gosto para tudo nessa vida. Próximos slides, por favor. Vamos falar dos seres decompositores. E por isso que o meu cenário está assim, endolorado, né? Cheio de fungos. Vamos falar deles. Olha só. Quando a gente olha para essa árvore caída aí, essa árvore está morta, tá? Note que parte dela está apodrecendo. Mas o que que provoca esse apodrecimento? O que que tem aí que apodrece essa árvore? Já imaginou o que que seria se tudo que morre continuasse do jeitinho que está? Os cadáveres, se continuasse a morrer, por exemplo, um cachorro na rua. Aí não tem como enterrar e o cachorro fica lá. Imagina os dinossauros que morreram, se eles não sofressem decomposição. O que é decomposição? Bactérias e fungos vão lá e comem literalmente eles e sobra só uma carcaça, né? Se não existissem os organismos decompositores, o mundo ia ter montanhas de animais mortos, como nessa foto aí. Imagina o cheiro, não é mesmo? Então, graças aos agentes decompositores, isso não acontece. Todos os seres um dia morrem. Se isso não acontecesse, poderia haver sérios desequilíbrios, porque até tanta gente para comer, né, tantos seres vivos para comer, ninguém vai morrer, todo mundo vai continuar nascendo, vai continuar nascendo, não vai ter comida para todo mundo. No entanto, quando os seres morrem, seus corpos apodrecem e decompõem em partes menores, algumas vezes até deixar vestígios aparentes. E olha que interessante. O que está no corpo daquele ser vivo, que é comido, entre aspas, por bactérias e fungos, volta para a terra, aí volta para a planta. A planta vai ser comida por um herbívoro, que vai ser comido por um carnívoro, e todos os nutrientes que estavam ali no ser que morreu, retoma pela cadeia alimentar. Então, dessa forma, está reciclando os nutrientes. Não é interessante? Você já deve ter pensado, deparado com algum alimento apodrecendo. Um animal que tem um cheiro de morto, né? Um cheiro ruim, um cheiro desagradável, ou com restos de papéis se desfazendo. Um papel, por exemplo, na terra, se você pegar ele, está esfarelando, né? Por que que isso acontece então? Olha esse fruto aqui, uma maçã, evidentemente nova, se deixar o tempo passar, né? Ela caiu do pé, então ela está morta, vamos dizer assim. Com o tempo, ela vai virar isso aqui, uma bolora toda. Né? Por que será que acontece esse processo? Esse processo é chamado decomposição. O que quer dizer? Desfazer, né? Decompor quer dizer desfazer, desintegrar. E aí, quando um ser vivo morre, suas partes podem sofrer essa decomposição através dos agentes decompositores, né? Esses agentes, então, são chamados de agentes decompositores. Quem são, Cleiton, esses agentes decompositores? Bactérias e fungos.
Vamos ver elas aí. Olha que monte de bactérias. Lembrando que as bactérias são microscópicas. Isso aqui está aumentado pelo menos umas 1.000 vezes para a gente ver elas assim, tá? E os fungos, aí mais bactérias e os fungos, que são muito conhecidos como os cogumelos, os bolores. Opa, os bolores aqui, isso. Não quero ficar embolorado, muito obrigado. Os bolores, né? E alguns fungos microscópicos. Eles são responsáveis por degradar todo. Estou ficando embolorado, não estou gostando disso. Por degradar todos os seres que morrem. Ok? Aí mais funguinhos, cogumelos, bolor, enfim. Mofo, também é um tipo de fungo. Na decomposição, a matéria orgânica se transforma em componentes mais simples, né? Ou seja, eles são quebrados em moléculas menorzinhas. Então, vai desaparecendo, né? Vamos dizer assim, uma folha inteira, com o tempo, olha o que ficou acontecendo com ela. Ok? Essa matéria orgânica, ela pode ser corpo ou parte de outros animais. Penas, pelos, escamas, galhos, folhas, frutos, tudo que morrer, né, vai entrar em decomposição. Pode ser até fezes, excrementos de animais. Então, por exemplo, aí tem um animal morto, vai se decompor, uma maçã, e aqui fezes, que são os estercos, aonde está crescendo os cogumelos. Lembrando que os estercos são ótimos para o solo, né, fertilizar o solo. Toda essa matéria, ao se decompor, retoma para o ambiente pela ação de bactérias e fungos. Então, não esqueçam, bactérias e fungos são seres decompositores. Os fungos, por exemplo, digerem a matéria orgânica e absorvem o que eles precisam. Eles se transformam num suco, aquilo que está apodrecendo vira um suco, e eles sugam. Então, por exemplo, essa laranja aqui, ó, tem fungo verde, tem fungo branco, né? Eles estão sugando, transformando essa laranja numa espécie de suco e apodrecendo ela. O pão também. Se a gente colocar no microscópio, a gente vai ver os funguinhos aqui, ó. Isso aqui são os fungos, tá? Essa parte verde é onde está fungo. Por isso, não comam nada embolorado e mofado. Porque fungos soltam substâncias tóxicas, tá? Que podem fazer a gente passar muito mal. Então, viu uma coisa embolorada? Não comam. Nem tirem o bolor e comam outra parte, porque às vezes a gente não vê a substância contamina todo o alimento. Por exemplo, se você achar que raspar essas partes verdes aqui pode comer o resto do pão, ele já está todo contaminado por substâncias tóxicas. O que não aproveita fica no ambiente. Dessa forma, o que ocorre é a fertilização natural do solo. Sem a decomposição, a vida conhecida não seria possível, pois os nutrientes do planeta iriam esgotar. Então, os decompositores reciclam, devolvem os nutrientes para o solo. Senão, os nutrientes iam acabar. Aí, a gente tem bactérias atacando grãos de arroz, comida, né? E mais bactérias. Então, fungos e bactérias, jamais se esqueçam, são agentes decompositores. O que é o bolor, né? Isso é um texto da página 89 do livro de vocês. Bolor é um fungo decompositor que se espalha pelo ar. Então, os esporos dele a gente nem enxerga, tá no ar. Quando cai em alguma coisa que está vencida ou alguma coisa que tem água, umidade, né? Ele pode procriar. Esses esporos são como se fossem sementinhas. Ao cair ali, a gente nem enxerga, aí começa a embolorar, tá? Esses fungos, eles são formados por uns filamentos de células chamadas teia, né? Chamadas hifas, que lembra uma teia. Como vocês podem ver aqui, parece que tem um pozinho branco em cima do pão, né? E eles soltam os esporos que vão flutuar pelo ar e vão chegar em novos alimentos que vão se decompor, ok? Então, bolor nada mais é do que um fungo que está crescendo em um determinado alimento. Olha só, mofou toda a minha tela, mofou todo o meu slide. Isso é fungo. Isso também é fungo, né? Tá aqui no meu quarto, no meu cenário, mofou tudo. Então, isso aí é ampliado várias vezes.
E aí, meninos, terminando a nossa aula, na nossa próxima aula nós vamos ver os organismos que facilitam a decomposição, não são decompositores, mas eles facilitam a decomposição. Nós vamos ver cadeias e teias alimentares, o equilíbrio e desequilíbrios nas teias alimentares. Então, por hoje é só. E eu volto na terça-feira, ver vocês. Para a gente falar desses assuntos aí que a gente finalizou, tá bom? Então, um grande abraço a todos e até terça-feira. Até mais.